Cada segundo ao lado de quem amamos é único e precioso. São momentos que não voltam mais, mas ficam eternizados no coração daqueles que nos foram confiados por Deus e que nos enxergam como espelhos para se tornarem homens e mulheres que farão diferença na sociedade. Formar família é uma grande responsabilidade, mas é também uma grande bênção. Se você tem a sorte de ter recebido essa missão, agradeça e cumpra com coragem, responsabilidade e amor. Os filhos são herança do Senhor, uma recompensa que Ele dá. Não perca a abençoada oportunidade de ser família.